Amor, lá com o Corello, uma coisa que a gente precisa ver, eu sei que tá tudo alinhado, os projetos e tal, mas essa semana eu fiz uma matéria e eu vi no jardim, gente, a Elô lá do Proverde tentando colocar uma planta e um cano no meio Gente, deixa eu te falar. Como existe, eu fiquei chocada, como realmente existe aí planejamentos, projetos que o povo não pensa. Você precisa ver que casa linda e aquele cano. E eu vi, ela teve até que mudar o torrão, a planta, porque não tinha como plantar. Ela tinha feito um projeto lindo, fiquei apaixonada pelo projeto, umas palmeiras lindas, e num determinado lugar ali, o torrão não entrava. É por isso que os projetos precisam se comunicar, né? Então, o elétrico, o hidráulico, ele tem que saber onde vão estar as plantas, principalmente as árvores, as plantas de grande porte. É, você vê que hora que os projetistas não se comunicam, olha o problema. Surge lá na frente, na hora que as coisas já estão prontas, estoura cano, é um problema. O André, eu sei que ele tá indo lá no Forne e no Corello. Agora, o Corello pediu para fazer um briefing com a gente. Eu acho que ele Isso. faz esse briefing depois. Mas qual que é a intenção? Porque, na verdade, com o Corello, por exemplo, eu tenho muito pouca coisa para falar, porque. Não, você está enganado, tem muita coisa para falar. Você tem que pedir tomada em todas as paredes que você quer. Você tem que escolher se o vaso é de caixa acoplada ou se é de válvula de descarga de parede. Se tem a questão de aquecedor solar, o fotovoltaico que hoje gera energia do sol, tem muita coisa para a gente opinar mesmo não tendo conhecimento técnico. É, porque tem algumas coisas, o fotovoltaico, por exemplo, beleza, mas eu dependo e quero o know-how deles. Eu pessoalmente não estou apta para tomar Sim, algumas mas decisões. A tomada, sim, que por sinal quero tomada na casa inteira. Porque, nossa, que sofrimento esse negócio de ficar caçando tomada. E essas coisas também são agora, no início. Sim, ele precisa do briefing, ele precisa saber exatamente qual é a nossa expectativa em cima do projeto da parte técnica que ele vai nos fornecer, né? Essas casas, como muitas, essa casa nossa não, que ela é privilegiada, mas é uma das poucas que eu vi que tem tomada em toda a parede. Por que que eles não põem tomada em toda a parede? É porque não tem esse briefing? O que que é? Bom, não enche as paredes todas de tomada por causa de estética e de custo, né? Então, assim, você vai pedir as prioridades que você quer e ele vai tecnicamente estabelecer o projeto. É importante o briefing. Quem fará nosso projeto elétrico e hidráulico será o Corello, que para mim é uma tranquilidade trabalhar com ele. Além de ser um grande profissional, é um grande amigo e o nosso trabalho flui. Além disso, o Corello tem grande facilidade para se alinhar com os outros projetistas, como o Forne da ETEC, como o Suzuki da automação. Isso deixa o caminho mais suave da construção. Linha, Guilherme, vamos começar o briefing da residência do lar de vocês. Vamos lá. O briefing que a gente faz aqui na Corello Chaves é o primeiro passo, a primeira etapa do projeto. Nele a gente vai tomar um conhecimento melhor do projeto que a gente recebe do arquiteto e procurar conhecer as necessidades do cliente para atendê-lo da melhor forma possível. Quantas pessoas moraram na casa? Quatro. Quatro Quatro. pessoas. Vocês pensam em ter um reservatório enterrado de água potável? Não pensamos nisso. Acho que não, né? Acho que não, por enquanto não. Nos banheiros, vocês têm alguma predileção de válvula de descarga ou um vaso sanitário com caixa acoplada? Então, válvula na parede. É, nossa, Tá, não válvula de gosto descarga. da acoplada de jeito nenhum. Opa. A casa de vocês privilegia muito paisagismo, tem muito vidro, muita vista para muito jardim. Vocês pensaram em ter um sistema de irrigação artificial? Ah, eu acredito que sim, né? Para manter tudo isso verde, Ah. na mão vai ser difícil, né? Vocês pensam, chegaram a pensar em ter uma milicopa no pavimento superior? Ah, acho que não, né? É, acho que não tem necessidade. Isso é mais para quem tem crianças?
Sim, uma criança, a pessoa fazer uma madeira, esquentar uma madeira, ter um micro-ondas, alguma coisa. Uma madeira não vai precisar. Por exemplo, também na minicopa você coloca a ponta de água para filtro. Se você quiser tomar uma água, bom. Como é que faz? Ó, isso aí eu não tinha pensado. Legal, hein? É, se tiver algum lugar que você acerte com o André um ponto de filtro, acho interessante. É essencial a gente colher o maior número de informações possíveis do cliente para a gente acertar o máximo possível no projeto. É, a gente, nesse briefing também, a gente desperta vários itens que o cliente não se atenta e que a gente, com a nossa experiência, a gente sabe que são itens que não passam pela cabeça dele, mas pode ser interessante para ele. E isso é resultado de um checklist que a gente tem trabalhando há mais de 30 anos, que foi enriquecendo o nosso checklist e trazendo soluções para os nossos clientes. Lelinha, a gente precisava começar a pensar a distribuição de pontos elétricos pela casa. A gente tem vários pontos específicos, que são os equipamentos que você pretende ter, eles já vão ter uma locação destinada, mas também vai ter tomadas espalhadas pela casa. Eu acho fundamental muita tomada. Lá em casa a gente tem muita tomada, né? E eu vou te dizer, o meu desejo era ter em cada parede uma tomada. Uma fartura de tomadas. E a gente pode pensar, vamos pensar também em deixar as tomadas padrão USB. Ah, legal! Na casa. Ah, com certeza. Carregar os celulares, né? Inclusive, é de se pensar hoje em dia deixar tomada na garagem para carro elétrico. Ah, sim, com certeza. Podemos deixar. É, com certeza? Com certeza. Eu vou encomendar minha Porsche elétrica. É a casa do futuro. Olha, a princípio, eu achei que esse briefing era desnecessário, porque se o projetista não sabe o que vai fazer, por que eu vou saber, né? Mas, na verdade, durante as perguntas, e são muitas, eu achei que fosse uma coisa pequenininha, mas não, tem muitos itens, né? Você vai sendo despertado para coisas que você realmente não pensava, né? É engraçado, né? Quando a gente fala de hidráulica e elétrica, tem tanta coisa que a gente nem imagina que faça parte do mundo, porque a gente entra na casa e vê tudo funcionando, tudo lindo. Mas como é fazer tudo funcionar? Criar esse sistema inteligente, quero uma tomada, tá aqui, quero água, tá ali, quero beber água. Quer dizer, a gente quer usar, mas não sabe como concebe tudo isso. A cada item esquecido, com certeza, ou é uma desilusão e, além disso, despesas, se você resolver fazer depois, quebrar o que está pronto para implementar, vai te custar muito mais caro. E com relação a interfone, vocês pensam em ter interfone na casa? Você sabe? Tem interfone no condomínio. But now you're free, it's your time, you're gonna shine. Vamos deixar ponto de água na geladeira, geladeira que faz gelo ou geladeira que você toma água gelada na porta. E vocês pensam em ter um spa, um ofurô na casa? E balcão refrigerado na área gourmet? A garagem vai ter portão eletrônico ou vai ser aberto? Eu vi que tem sauna aqui, vai ser úmida, seca. Gente, valeu. O objetivo desse briefing é realmente entender as necessidades de vocês, é despertar algumas coisas em vocês que passam desapercebido. Porque não é todo dia que se constrói uma casa. E foi muito válido. A partir de agora, eu vou lançar todos esses pontos que nós conversamos e vou apresentar para vocês, para a gente chegar num... ver se nós chegamos no que realmente vocês pensam. Realmente, eu achei um exercício bastante interessante e importante, porque a gente tem que dar falta das coisas e ser alertado agora. Enquanto estamos no projeto, né? Porque se depois que a casa estiver pronta, se sentir falta das coisas, é bem mais complicado, né? Inclusive, esses erros, essas distrações, se dá conta durante a obra. Aí você quebra tudo de novo, você refaz serviço, você perde serviço. Então é muito importante a gente realmente alinhar e entender o que vocês precisam, o que vocês pensam.
Trabalhar com o professor Forni me dá muita tranquilidade. Projeto estrutural, uma parte essencial na construção de uma residência. Além de fazer a obra parar de pé, que é óbvio, evita patologias futuras, como trincas e fissuras. De volta ao templo dos projetos de estrutura. Novamente conversando com o professor Forni para ver a compatibilização do projeto de estrutura com a arquitetura. É muito importante essa integração entre o arquiteto e o engenheiro, para aquele pilar não cair no meio da janela, a viga não passar naquela vista indevida. Mas o trabalho de casa foi feito. Forni, cara, muito legal o projeto. Você foi muito assertivo. A sua equipe pegou a essência, né? Aquela nossa conversa foi fundamental. Eu mandei para você uma observação de um pilar, que é esse pilar aqui, Forni, ó. Tá? Esse pilar, tá? É aquele que é uma carga que você me explicou. E eu queria passar uma porta. Você conseguiu estudar uma viabilidade para passar essa caixilharia? Tá, ok. Nesse caso aqui, ele é um pilar central e o mais importante da obra, tá? Você pega dois vãos principais. Então, só vai ser possível passar o caixilho se a gente recuar esse pilar dentro da varanda. Se nós pudermos fazer isso... Perfeito, perfeito. Tá? Então assim vai ser feito. Recuaremos o pilar. E aí é o seguinte, a gente consegue manter a mesma estética ali, redonda? Consegue. E deu certo você lançar? Deu certinho. Esse pilar pode ser qualquer geometria, redondo ou retangular, não tem problema. O importante é que ele seja deslocado para dentro da varanda. E assim você passa o seu caixilho. Cara, isso daí que é legal. É esse desafio de... Né, nós temos duas vigas aí, uma de quase 12 metros e uma de 8, né, encontrando nesse único pilar. Exatamente, que agora ainda vai fazer parte de um recuo. Ele não vai estar nessa junção das vigas, ele estará afastado agora. Você pode mostrar para mim o que você fez? Lá, ó. Olhando o 3D aqui, estamos conversando sobre esta viga, tá? E sobre esta viga aqui, ó. Com a nova solicitação, o pilar, que seria na junção dos dois, ó lá, ó. Agora ele fica para dentro da varanda, ó. Cara, e essa seção aí desse pilar aguenta? Aguenta, ele é dimensionado para isso. Tá? Tranquilo. Nosso trabalho é fazer aguentar. Não, e outra, né? Aí eu acho que vai ter essa simetria com esses dois pilares, vai ficar um vão livre. Ficou legal. Tudo vão livre, porra, ficou fora. Muito legal a estrutura. Também o projeto de arquitetura contribuiu para isso. Que bom. Não, mas esse cara é o salvador da pátria. Vamos lá. Forni, do conjunto da obra, está ali, estamos muito alinhados. Uma pergunta, cara. Nós colocamos ali um painel que você nasceu um pilar no meio da piscina, que ele é importante ali. O que que você vê quanto à patologia? Tá. Bom, pilar que está em contato com a água, que é o nosso caso aqui, tá? Requer alguns tratamentos durante a obra. Impermeabilização e uma armadura de reforço para que a laje da piscina não interfira na estabilidade do pilar. Então basta que a gente faça esses procedimentos em obra para que isso funcione perfeitamente. É perfeito, então porque às vezes a gente olha, tem um pilar, parece que é uma coisa convencional, né? Mas existe toda uma estrutura por trás disso. Exatamente, e um pilar dentro de uma piscina realmente é algo inovador numa arquitetura, não é comum se ver. E se encaixou muito bem aqui, perfeito. Onde a gente conseguiu estabilizar dessa forma. Legal. Forni, da minha parte, eu tenho um trabalho a fazer, que é finalizar essa compatibilização para terminar o projeto executivo de arquitetura. Da sua parte agora? Agora eu vou te entregar o projeto final de estrutura, tá? Que já é com essas nossas conversas, com tudo ajustado, para que a gente possa iniciar a obra. Aí você fecha aquele pacote legal e leva para a obra. E eu levo para a obra e a gente começa a trabalhar. Os clientes não vê a hora de começar essa obra. Vamos fazer esse sonho acontecer agora. Fechou, Forni? Muito obrigado, cara. Obrigado a vocês. Um abraço.